município de Faro está a levar a cabo em setembro e outubro a edição 2018 do Faro Ativo, programa mais abrangente com o mês de atividades esportivas e recreativas para toda a família, marcando assim o início de mais um ano desportivo. Até 7 de outubro são muitas as atividades disponíveis para toda a população, organizadas com mais de 50 entidades associativas e empresariais, parceiros fundamentais para o sucesso do evento, que possibilita a experimentação de inúmeras modalidades em várias instalações desportivas do concelho. Incluída também no âmbito do Faro Ativo, realça para a realização de mais uma edição da Mostra Náutica, nos fins de semana de 29 a 30 de setembro, no Centro Náutico da Praia de Faro, que contou com batismos de bodyboard, canoagem, kitesurf, stand-up paddle, surf, vela, windsurf, passeios de canoagem e um encontro de SUP, de praticantes de SUP, de stand-up paddle. A Mais Algarve acompanhou na Ilha de Faro e em plena Ria Formosa, área protegida pelo Estatuto de Parque Natural, os vários eventos náuticos e marinhos que marcaram a atividade do Centro Náutico da Praia de Faro nesta edição 2018 do Faro Ativo. Iniciativas de grande sucesso numa paisagem maravilhosa e paradisíaca que contaram com a participação de muitos miúdos e graúdos devidamente enquadrados pelos dirigentes e técnicos daquele centro do município de Faro. A edição deste ano do Faro Ativo compreende ainda uma maratona de cycling no dia 6 de outubro, assim como o Encontro Nacional de Patinadores Inline e um torneio internacional de futebol infantil que se realiza entre os dias 5 e 7 de outubro.